forma de consolidar o artista, sabe? Bom, pode ir? Primeiro assim, a foto todo artista precisa, né? Porque ele precisa mostrar a cara. Então, assim, para fazer o pôster, para fazer o disco, ele precisa fazer foto. Só fazer vídeo e foto. São as duas coisas que não acabaram. Por exemplo, eu acho que CD, discos, essas coisas deram uma... Né, é difícil hoje alguém comprar um CD, mas as fotos... Foto e imagem nunca acaba, porque você sempre vai ter que saber como é que aquela pessoa sempre vai ter que mostrar a cara, etc. Importância dessas duas coisas é a importância que tem, que sempre teve, no sentido de identificação. Por exemplo, eu acho que hoje, também com essa padronização da música brasileira, o cara tem que mostrar a cara para mostrar que ele é sertanejo universitário, né? Então ele tem aquele padrão, o padrão de calça jeans muito apertada, com um sapato X, uma bota, sempre uma botinha, uma bota. Tem os caras que ainda usam chapéu, tem os que não usam. Depende muito do estilo e de como o cara está acostumado a aparecer, do estilo de cada um. É importante porque você mostra o seu estilo, mesmo dentro do sertanejo, deve ter algumas diferenças. Eu não sei, eu não consigo ver. Eu tenho muito pouca experiência nessa música aí, mas antigamente era mais fácil, sabe? Você tinha a banda mais punk, a banda mais romântica, a banda mais hard rock, a banda mais mod, a banda era muito mais rico, né? Eu acho que o grande problema da música hoje é essa falta de riqueza, né? Tudo muito padronizado. E aí a fotografia acaba sendo padronizada também. Hoje o que eu estou vendo parece que todo mundo fotografa o mesmo cara, e às vezes é mesmo, a grande maioria, não sei, parece que está todo mundo fotografa do mesmo jeito, com as mesmas ideias, o mesmo, não sei, acho muito estranho. Uhum. É muito pouca ideia, gente. É muito pouca, é engraçado, mas essa nova música pop brasileira tem muito pouco o que dizer, né? Então fica difícil até de fotografar. Eu tenho dificuldade em fotografar sertanejo. Uhum. É engraçado isso, tem uma puta dificuldade. Acho que são os nossos tempos que estão muito estranhos. Eu acho que não é só aqui, é no mundo inteiro, né? Você vê uma pobreza visual em tudo, quer dizer, tudo padronizou por baixo. Acho que o digital tem um pouco essa culpa nisso, né? Uhum. Que existiu uma democratização da imagem e ao mesmo tempo um nivelamento por baixo, quer dizer, hoje qualquer um vai lá, faz uma fotinha, mas meia boca, mexe ali, mexe aqui, mexe no Lightroom, no Photoshop, sei lá onde ele quer, que programa que ele usa, no celular, e a coisa acontece, quer dizer, você consegue mostrar. Agora, a qualidade é que a gente tem, sim, eu acho que a boa qualidade nunca vai acabar. Sim, vai ter sempre gente fazendo isso bem, fazendo direito. Uhum. Agora, o que acontece é que quanto mais gente faz, a qualidade piora. Entendi. É. Eu esqueci de ligar o áudio. Não tem problema não, aqui ficou, tá bom. Será que tá bom, legal? Tá bom aqui. Isso. Mas não ficou meio longe? Não, não, assim, não, tá bom. Tá bom mesmo? Tá bom. Quer fazer um teste pra ver como é? Não, ele tá bom. Ah, então tá bom, porque ele tá bem próximo. Acho que é isso. Só isso? Acho.